Frei, aniversário da vovó, tá? Deixa na hora. Vai rodando aí até quando eu corto os vídeos. Aqui, Isabel, esse trem aqui, ó. É pra pôr aqui de baixo, ó. Tem aqui atrás. Não, não dá não. Como é que você tem esse ponto aqui, misericórdia? Liga lá, que eu não quero que muda mais. Ó, você não vai querer, não? Alguém tem que chamar a vovó. Peraí, não chama ela. Não, liga não, liga não, senão vai perder, menino. Esse aqui, ó, pode. Esse daí pode. Peraí, deixa eu usar coisa aqui que você vai falar na vovó. Agora. Chama ela. Pode ir. Chama ela. Chama. O boy está aí pro seu pai, meu filho. Essa não dura mais, não pode ligar. Essa não dura não, pai. Cadê o esquema? Vou acender. Não, fica na frente. Dá certo, não esquema. Tá, mas tem que esperar a vovó. Ô, Bezinha, a cadeira para lá, tá? A vovó. Aqui, já não esqueci. Não, o cara tá só fazendo aí também. Aqui, já não esqueci. Oh, eu quero ver. A vovó não vai perecer no vídeo, não. Ah, tá, vovó, olha aqui pra trás. Vou pegar o pé de pé.